Aí galera, agora eu vou começar aqui a elétrica. Vocês já viram aqui, ó, que eu fiz um terminal. Esse terminal vai ficar na bateria, vai passar pelo disjuntor aqui e vai sair aqui no alternador. Que acontece? Caso não esteja fazendo sol, chovendo, quando eu ligar esse disjuntor aqui, ó, eu vou ligar a Kombi. Aí o alternador da Kombi, ó, vou levantar aqui o banco, ó, que a gente chama de, que é o banco de bateria. Tá vendo aqui, ó? Ó o fio aqui escrito, ó. Alternador, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha aqui. Alternador. Tá vendo? Ele vai entrar aqui, que eu já risquei aqui o quadro. Tá vendo aqui o quadro? Já risquei. Ele vai entrar aqui, ó. E o outro fio aqui vai sair aqui. Eu vou cortar ele, claro. Tá vendo? Vai sair aqui, ó. Ele vai sair aqui. Vai sair aqui. E não quer nem entrar aqui. Caramba. Ó. Tá vendo? O fio do alternador vai entrar aqui. E vai sair aqui, ó. Tá vendo? E vai alimentar a bateria. Entendeu? O fio do alternador. Cadê o fio do alternador? Olha lá. Tá vindo lá do alternador. Por isso que eu fiz tudo com eletroconduíte. Eu nomeio tudo que, pô, você organizar, ser organizado é bom, né? Olha lá. Tá vendo? Ele tá vindo do alternador, ó. Alternador. Vai entrar aqui, eu vou cortar para encaixar o quadro. Vai entrar aqui. E quando eu ligar, ó, ligar, a energia do alternador vai alimentar a bateria estacionária. Olha lá. Vale, eu vou ligar aqui, ó. Por isso que eu comprei. Ó, tá vendo? Porquinhas extras, ó. Porquinhas extras, tá vendo? Olha aqui, ó. Ó, tudo separadinho na moral, ó. Viu? Igual tá aqui, ó. Presta atenção, tá vendo aqui, ó? Aqui eu vou pegar a impressora e vou imprimir, ó. Esse aqui é o negativo das lâmpadas. Tá vendo? Esse aqui é painel solar. Esse aqui, ó, é um negativo que eu fiz, que tem que fazer na carcaça da Kombi, ó. Tá vendo ali? Por quê? Porque em vez de levar levar o fio daqui pra lá, você liga direto no, olha lá, no banco, no parafuso do banco, ó. Porque o parafuso do banco, o parafuso do banco, tá horrível. O parafuso do banco, ele tá ligado na carcaça da Kombi. Tá vendo? Esse tá na carcaça da Kombi. O positivo do alternador, que tá aqui, ó, vai passar pelo disjuntor. Olha lá, ó. Vai passar pelo disjuntor. Quando eu ligar aqui. Ah, tá chovendo. Tá sem, incidência de raios solares. Caraca, não tá carregando a bateria. Eu ligo a Kombi. Ó. Ligo. E a energia que entra aqui do alternador vai alimentar a, ó, olha aqui, ó, tchan, tchan. Vai alimentar a bateria, ó, vai alimentar a bateria estacionária, beleza? Esse daqui é um inversor, esse daqui é placa solar, entendeu? Esse aqui é inversor, esse é placa solar. Esse aqui é o negativo das lâmpadas, tá vendo? Negativo das lâmpadas de LED da casa inteira. E esse aqui é ligado no chassi da Kombi. Não tem o positivo do alternador? Tem o negativo do alternador. Aí eu vou levar um fio para lá? Claro que não. Eu aproveito, olha lá, liguei no chassi da Kombi. Como? Se a Kombi tá toda com o piso de madeira. Aqui eu aproveitei o parafuso,
Eu aproveitei o parafuso que é pregado no banco, tá vendo? Então, é isso aí que eu vou fazer. Aí o quadro elétrico vai ficar aqui. Ó. Aí vai ter a geral, no caso. Depois vem alternador. E vem o inversor. Viu? Ó. Alternador, lâmpada, inversor. Cortar os 220. Tá vendo? Ó. Aqui é, se tiver chovendo, não tá carregando a bateria, não tá tendo um raio solar suficiente. E agora, como é que eu vou carregar a bateria estacionária do carro? Eu vou ligar aqui. Esse aqui é da lâmpada. De toda da lâmpada da casa inteira. Do motorhome, ó. Dá um curto, alguma coisa, ele desarma. Esse aqui é 220, alimenta a tomada. Que alimenta o notebook, a geladeira. Deu problema, ó. Desligar o inversor, entendeu? É isso aí. Daqui a pouco, eu vou terminar aqui e vou explicar. Tá vendo? Esse quadro não precisa de barramento. Eu vou aproveitar e trocar por outra coisa. Esses aqui, mais grossos, ó, são R$6. Eu já usei sobre esse. Eu usei pra cá, ó. Olha lá, ó. Eu usei pro inversor. E aqui placa solar, que são mais grossos. E passei a fita vermelha, que se vende, tá, gente? É bom saber, que o cara fica legal, ó. Ó, fita vermelha e fita preta. Isso ajuda pra caramba. Ajuda a beça, porque ele vem com terminal amarelo. Tá vendo os terminalzinhos? Eu vou botar no fio, ó. Tá vendo? Vai ficar bem bonitinho. Tá vendo? Aí o que, que eu fiz, ó? Olha lá, ó. Passei a fita vermelha. Esse aqui é do inversor. Ó, o inversor aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Depois isso aqui vai sair daqui porque eu vou botar a tomada lá na cozinha. Como vocês já viram, ó. Aqui, ó. Ah, tá sem energia, que tá desligado. É da lâmpada lá, do armário, do maleiro, que é escuro. E aquele ali, ó. Que também tem um LEDzinho. É da bomba de água. É da bomba de água. Entendeu? A fita isolante vermelha é bom por isso, olha lá. Você passa ela e fica da cor do fio, fica legal, ó. O preto eu já deixei, porque preto aqui, preto mais preto, amarelo. É a tensão. Negativo das lâmpadas de LED, o consumo é 0, cara, acho que não chega nem 500 mAh, tava medindo, é fraquinho. Esse é o negativo da lâmpada, que também vai no painel lá, o positivo vai no quadrinho. Esse negativo aqui é o da placa solar. Esse é o negativo do inversor. Esse é o negativo que vem do alternador. Em vez de ele ir lá no alternador, olha ele dando a volta aqui, ó. Liga, ó, no chassi da Kombi. Mas como, Alex? Vou repetir. Se é de madeira, esse parafuso ele é vazado lá embaixo. Lá embaixo, do chão da Kombi até aqui. Entendeu? Aí você encurta caminho. O resto vai ser tudo aqui no quadro, como eu já expliquei. Vou explicar de novo, tá vendo? Aí vem alternador, caso esteja chovendo, não tá carregando a bateria. Liguei a Kombi, vamos alimentar a bateria estacionária. Lâmpada, caso dê um curto circuito na lâmpada, encoste alguma coisa, ó, desarmou. E esse aqui, ó, é o 220. Que sai do inversor, que alimenta a geladeira, notebook, tá vendo? E aqui tem espaço para mais dois. Sempre façam isso. Ah, porque o cara é engenheiro. Não. Não é só porque é engenheiro, nem nada disso não. Não é de engenharia, né? Nada disso não. É porque é o correto e é sempre bom você deixar sobrando. Tá vendo aqui, ó? Dá mais dois disjuntor. É o suficiente. Beleza? Então é isso aí. Eu vou fazer, começar as ligações aqui. Daqui a pouco eu termino e mostro pra vocês. Beleza?
Deixa eu fechar o baú aqui. Então tá, então. Daqui a pouco a gente volta.